pela camisa 9. Foi pra bola, bateu. Gol do Tigre! Ronaldo, camisa 9. Ele foi tranquilo pra bola. Dá uma olhada, ó. Na marcação, Richardson voltou de longe! Gol! Solta o grito, torcedor! É do Ceará! Ele contra o Benegas, toque no meio pro Zé, dele pro Vitor Luiz! Escapou, foi pro fundo, Vitor Luiz! Bola de longe, tem desvio, o goleiro pegou, tá vivo ainda, subiu de cabeça! Lima! Gol! Do Ceará! Lima! Sobrou pra ele. Ele guarda. Primeiro Maurinho, Maurinho. Olha! Gol! La tira sobre el segundo también Sánchez de cabeza. Gol! Gol de Santos. Marcos. É Pedro. Ela vem por baixo, Arrascaeta, Pedro dentro da área, bateu cruzado! Gol! Pedro! É do Flamengo! Ribeiro, você ligado nas emoções das oitavas de final, Conmebol Libertadores, Arrascaeta na habilidade, a deixadinha do Pedro, Gabigol! Que defesa do Cuesta! Que defesa do Cuesta, tá correndo, bandeirinha, gol! Gol! É do Flamengo! Um gol contra o lado, subiu Davi Luiz, escora perigosamente, Pedro bateu! Gol! Funciona também a jogada de bola para... Arrascaeta passou, Gabigol, tem espaço, finalizou, colocado! Gol! Tava faltando dele, Gabigol! É do Mengão! Abriu-se o espaço! Na movimentação, no foco, e mais uma bola retomada, no apetite. Quem arrisca a bola cruzada, ela vai sobrando lá do outro lado, bate Quiñones. Gol! Quiñones! É do Tolima! O zagueirão foi pro ataque, resolveu, tava ali por trás de todo mundo. Ele deu uma puxadinha, meteu o cruzamento, Pedro! Pedro! Pedro três vezes! Gol! Pedro! É do Flamengo! A bola cruzada de novo, muito, muito bem posicionado. Dessa vez com a crueldade. Vem lançamento, o Flamengo pode chegar para mais um! Gol! Matheus França! É do garoto do Ninho! A
acabou de pisar no sagrado gramado do Maracanã. Vive também o seu momento de sonho. Bateu, espalma com esta sobra, Pedro. Gol! Pedro! É do dono do jogo! É do dono da coisa toda nesta noite de quarta-feira no Maracanã! Quatro vezes Pedro, sete vezes... Do Mike, ela vem para a área, Gomes! Gol do Palmeiras! Comemora a torcida Alves. Everton, Mike rolou, Rony bateu! Gol! Roniel, o grande artilheiro. Olha o Rony, calcanhar, linda bola, Breno Lopes. Gol! É o terceiro gol do Palmeiras, Breno Lopes. Agora atuou pela TV, pela rádio TV Bandeirantes. Olha o gol! Gol! Agora sim, agora Gustavo Gomes, com liberdade, meteu a cabeça para vencer o goleiro Jean, e a torcida alviverde faz a festa pela quarta. Breno vai de bicicleta, Rony, golaço! Sensacional, Rony! O segundo dele. Olha o Abel Ferreira, tem que aplaudir. Que maravilha! Aí vem se mandando o Eric. Eric vai carregando. Foi na bola, segundo a arbitragem. Dominou o Isaías, metendo bola na direita pro Eric. Veio bola no cruzamento! No centro do gol tem o Rafael William. Pra bola, vem o Leandro Cearense. Pode empatar o jogo. Bateu!